é bonito demais, né? Aí, moçada. Eles não tem vergonha não, hein? Aí vai pro canal Prudente, pra vocês estarem aí apreciando. Não é o tarim, mas é o melro da natureza aí, moçada. O bicho da natureza também é bonito. Se você gostou, deixa o seu like. Estamos aí, um grande abraço a todos. Aquele negócio ali, João. Olha, esse tanto de aqui, vai ter tudo aqui. Mas você tá falando fazer 10 treinos por dia aqui? Fala aí pessoal, esse foi mais um vídeo, não foi de tarim, mas foi para mostrar para vocês aí o pássaro preto soldado na natureza. Se você gostou, deixe um like e curta o nosso canal. Um grande abraço e até a próxima.